Pegasse de saque, esse aqui tem 12 buracos. Ele tem uns 3. Aqui é bom, DJ. Então ele tem isso na banda. E depois, agora eu vou botar suplo de DJ. Aqui eu tenho que aceitar. Primeiro vou levar para o outro. Então agora eu vou suplar. Não suplar, vou bom. DJ, para botar lá, vou levar para o outro. Pois. Aqui bom. Então, também. Si puedes smile, entonces en la supla la que entre el riboto, primero le pone arriba otro, entonces la que entre el. Es eso, pues no te ven capudense, pues no te ven capudense, pero puedes simplemente primero le pone arriba otro, la que queda brrr, ¿eh? Técnica para botar sobre a caixa. Isso é um básico para botar sacas unidas por de caixa.